Não é justo. Não sabe nada. Porque eu achei que seria diferente agora que ela... Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Vamos lá. Quer que eu te bata? Quero que tente. Ai! O que vou... Tente de novo. Por que isso? Você é lento. Tente de novo. Para com isso! Fraco, de novo. De novo. Para! De novo! Sua raiva pode consumir você. O caminho é difícil. E você, Atreus, não está pronto. O que foi isso? Quieto! Abre a porta! Não adianta mais se esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você o conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora! Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entre. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência. Pensei que fosse maior, mas com certeza é você. Você veio parar longe, hein? O que você quer? Ah, você sabe muito bem a resposta para isso. Seja lá o que procura, eu não tenho. Melhor ir embora. Sempre achei que a sua espécie fosse tão iluminada, tão superior a nós, tão inteligente. E então vejo você escondido aqui no mato, feito um covarde. Não vai querer lutar comigo. Mas eu quero sim. Saia da minha casa. Você vai ter que me matar para isso acontecer. Eu avisei. Finalmente! Você não ouviu? Não. Oh. Não. Certo. Minha vez. Mas que decepção! Pode vir, então. com isso! Fala o que eu quero saber e a dor para. É bem simples. Por que tem duas camas lá dentro? Saia da minha casa! Botei o dedo na ferida, não é? O que você está escondendo? Ah, velho e lerdo. Você jamais deveria ter vindo para Midgard. Então, quer tentar de novo? Você fala demais. Não vai falar? Ótimo! Talvez a pessoa que você mantém escondida naquela casa fale! Veja! Vamos descobrir! Ah, ainda tá me entediando! Já tá indo embora? Quando o Jim me disse que eu só queria respostas, mas você quis ser orgulhoso. Não adianta vir com tudo pra cima de mim. Eu sempre vou voltar. Esse velho corpo vai ceder, mas antes de acabar com isso, quero que saiba de uma coisa. Eu não sinto nada! Você viu com os próprios olhos. Não pode me ferir. Nada pode. Essa luta é inútil. Seus esforços são inúteis. Não tinha que ser assim. Patético. Não pode me vencer. Eu não sinto nada. E você sente tudo. E mesmo assim, não cansa de tentar. Não sou como meu irmão. Se tivesse me dado o que eu pedi, não acabaria desse jeito. Mas não! Vamos acabar com isso. Você não pode me vencer! Quem era ele? Me conhecia. Sabia do meu passado? Como me acharam depois de tanto tempo? Faye, o que eu faço? Nosso filho não está pronto para levar suas cinzas até o topo da montanha. Fazer isso sem você. Mas não podemos ficar aqui.